Olá pessoal, Raquel Educação Canina, estou aqui para mais uma pergunta do dia. Hoje vou responder uma pergunta que é simples, mas ao mesmo tempo acho que vai ser uma pergunta legal para muitos de vocês que têm filhote ou dificuldade na adaptação da questão do exercício do Place, tá? Pergunta veio do Paulo. Paulo disse: Raquel, como iniciar esse exercício, o exercício do Place? Ele diz: até dá até vontade de chorar. Minha cachorra, se eu coloco um tapete, ela come. Se eu coloco uma guia dessa forma que ela tá aí, ela come. Sabe quando ela fica parada numa circunstância dessa? Nunca. Se eu for pagar com a comida, ela até espera um pouco, mas quase engole meu dedo quando ofereço. Ela tem 4 meses. Paulo, querido, brigadíssimo pela sua pergunta. Primeiro de tudo, eu tenho um vídeo bem legal chamado Filhotes, uma reflexão detalhada. Assista esse vídeo, não deixe de ver, tá? Eu falo bastante sobre uma série de questões que envolvem o criar um filhote ou viver essa fase com um filhote, que é super desafiadora, demanda muito mais da gente. E eu vou entrar um pouquinho nesse aspecto com você aqui na sua resposta, mas eu acho que vai valer a pena você assistir esse vídeo para você ter uma noção real. Vamos lá. Você está falando de um filhote de 4 meses que está demonstrando um comportamento destrutivo, um comportamento muito desafiador, na verdade, com você, que demonstra para mim uma coisa clara, que é a referência que o seu filhote tem com você ainda não é a referência que ele deveria ter. Ou seja, talvez ele veja você mais como do lado recreativo ou no lado afetivo. E lado afetivo não significa que você é uma pessoa exatamente amorosa, mas você é uma pessoa que só compartilha momentos de afeto. E lembre que afeto para cachorro tem uma conotação um pouco diferente do que tem para gente. Brincadeira de mais afeto, conversa de mais afeto, assim, todas essas são energias que não traduzem liderança, orientação. É uma coisa mais séria aqui, que tem um pouco mais de tom de disciplina não negociável. Então, seu filhote ainda não conseguiu ver isso em você. Comer tapete, comer guia, comer coisas, significa que o seu cachorro tem pouca orientação, pouco desafio e a rotina dele está desequilibrada ou desestruturada. Por quê? Toda vez que a gente fala de comportamento destrutivo, você tem que se perguntar: se o seu cachorro come um tapete, por que que ele come um tapete? Eu sei que você ilustrou a situação em si do exercício do Place, tá? Mas a verdade é, se você tem um tapetinho, que você quer começar um exercício com o seu cachorro, você tem que começar primeiro da mecânica do exercício em si. E antes da mecânica do exercício em si, você tem que pensar em outro elemento que eu acho que é fundamental, que é como você vive com o seu filhote. Qual a rotina do dia? Onde o seu filhote dorme? O que que ele faz durante o dia? Você caminha com seu filhote, você faz exercício com seu filhote, você treina o seu filhote. Como isso funciona, tá? De novo, a primeira coisa que eu iria é caixa de transporte, tá? Se o seu filhote não tem uma, compre agora uma caixa de transporte. Qual a diferença, Raquel, do cachorro dormir? Por que que ele não pode dormir na lavanderia atrás do portãozinho? Ele pode. É uma opção de vocês. Mas o que é que vai acontecer? Atrás do portãozinho na lavanderia, seu filhote vai ter acesso a uma série de coisas. A primeira delas é liberdade de escolha de movimento, tá? Isso já tira de você uma oportunidade de controlar o que o seu filhote faz. Ele pode roer o rodapé, o piso, comer uma vasilha de água, arrancar a torneira, arrancar a tomada. Tudo isso enquanto você dorme. Tudo que o seu filhote faz quando você não assiste, ele está se treinando a fazer aquele exercício ali. Ele está de novo se autoestimulando quando você não está presente e quando que na verdade você quer que o seu filhote relaxe. Então lembrem de novo. Muitas vezes a gente tem uma expectativa em relação ao cachorro, a gente não sabe traduzir ou criar esse momento. Por quê? Porque consciente ou inconscientemente a gente alimenta exatamente o que a gente não quer. Isso eu vejo com muita clareza no convívio de filhote com as pessoas. Então, sempre com o filhote no colo, estimulam o filhote, conversam demais com o filhote, ou simplesmente deixam o filhote circular pela casa nos momentos de descoberta fazendo o que ele quer. E isso não pode acontecer, tá? Principalmente quando você tem um filhote com comportamento destrutivo. A guia deveria ser uma coisa que você deveria usar constantemente com seu filhote quando ele estivesse fora da caixa de transporte. Você quer trazer um filhote para a sala para ficar com você? Ele já tem que estar com a guia no pescoço. Lembre-se, está falando de um bebê que não sabe nada ainda, está aprendendo. Então, às vezes a gente dedica muito tempo à brincadeira, à bolinha com o filhote, e a gente esquece que a gente não está criando um filhote, a gente está criando um cachorro. Então, todos os momentos do seu dia, as suas 24 horas, têm um impacto no seu cachorro. Seja na hora que você chega em casa, como você lida com ele, seja porque você só solta ele e não diz nada para ele fazer, ou se você só de repente está dedicando 5 minutos a ensinar uma coisinha aqui, mas não está sendo consistente. Então, pare para pensar no seu roteiro, na sua rotina diária. Em relação a coisas como
Aonde está seu filhote quando você está jantando? E o que que ele está fazendo? Aonde está o seu filhote quando você está assistindo televisão? O que que ele está fazendo? Quando você está no telefone? Quando você está tomando banho? Quando você tem uma visita com você? É muito importante que o seu filhote não tenha poder de escolha agora, porque ele não sabe fazer as escolhas que vão ser mais certas e mais seguras para ele agora. É por isso que ele precisa de você. Então, aonde dentro desse contexto inteiro vai entrar o exercício do place para o seu cachorro? Primeiro, ele tem que desligar essa mente. Por isso é tão importante que os filhotes tenham um bom condicionamento de caixa de transporte. Gente, o filhote tem o lugar dele. É a mesma coisa de você ter o seu quarto na hora de dormir. É um lugar onde você vai descansar, ninguém vai te incomodar, você não vai ligar para o que está acontecendo ao seu redor, você não vai ficar no estado de alerta, você precisa relaxar. E o seu filhote precisa disso, tá? Segunda coisa. Qual é o roteiro, a rotina? Se você já está saindo com ele, como você está fazendo essas saídas? Como você está apresentando o ritual de saída para o seu filhote? Isso é extremamente importante. Tem filhotes que ficam super mega animados para sair e a gente acha bonitinho quando eles são pequenos, mas daqui a pouco você tem um cachorro adulto que vai ter esse comportamento para o resto da vida. E lá na frente isso vai te frustrar e vai frustrar o seu cachorro também. Então, você tem agora a oportunidade de trabalhar tudo, não só o exercício do place. Se você está tendo toda essa resistência no exercício simples como o exercício do place, isso significa que todas as outras peças dessa equação estão fora do lugar. É mais tempo na caixa de transporte, é menos permissividade, não existe liberdade sem supervisão, é usar mais a guia dentro de casa e participar do processo. Participar do processo de aprendizado do filhote é a parte que mais demanda da gente. Significa que tu, muitas vezes dentro de casa, quando o seu filhote estiver fora da caixa de transporte, você vai estar com ele na guia, você vai trabalhar o place com ele, você vai fazer. Você pode usar, você falou que ela tem bom apetite, ele ou ela, né? É ela. Você pode usar a alimentação do dia só para esse exercício, se você quiser. Você pode particionar parte da alimentação do dia para o exercício do place e outra parte da alimentação do dia para, por exemplo, o condicionamento bom com a caixa de transporte. Ou seja, você vai abolir a vasilha por enquanto e vai trabalhar só nisso. Isso já vai te ajudar fenomenalmente. Agora, a sua postura, quem você é, a sua energia, a forma como você lida com seu cachorro, tem que ser uma forma mais neutra. E mais no sentido de você é o professor agora. Você ama o filhote, ele é lindo e maravilhoso, e você pode se reservar alguns momentos para o seu lado afetivo. Mas o mais importante, o que seu filhote realmente precisa agora é de alguém que mostre para ele como esse universo humano funciona, tá? Cachorros e filhotes, principalmente filhotes nessa primeira etapa, precisam muito disso. E isso vai te ensinar a ser uma pessoa que ama o seu cachorro de uma maneira mais construtiva. Você vai poder compartilhar muitos momentos com o seu cachorro, como agora vocês estão vendo aí a Lúcia aqui comigo, como os outros também estão aqui, de uma forma diferente, onde existe mais relaxamento, onde existe sossego, onde o seu cachorro pode de verdade participar da vida com você, porque ele sabe o que fazer nessas situações. Então, isso requer que você seja uma pessoa que respeite mais a condição do seu animal como espécie de cachorro. Ou seja, que você não fique o tempo inteiro pegando, conversando e falando, isso aqui que eu tô fazendo aqui é existir, tá? Eu tô ocupada aqui fazendo esse vídeo e os meus cachorros estão aqui comigo. O que que não existe é engajamento físico, porém, o que que existe? Todos nós estamos no mesmo ambiente, juntos, compartilhando desse momento. Então, eu quero que você veja isso como uma diferença e como faz diferença viver assim com seu cachorro. Então, faça uma análise por trás do roteiro integral. É você só e a cachorra em casa? Tem mais gente na família? Como todo mundo lida com esse cachorro? Tem pessoas mais agitadas? Tem pessoas mais ansiosas na família? As pessoas pegam demais no seu filhote? Ele está sempre no colo? Você tem restrições? Ao mesmo tempo, o quanto você está conseguindo integrar esse cachorro no contexto de uma maneira mais bem orientada? Porque também não adianta deixar o cachorro dentro da caixa de transporte o dia inteiro. Ele tem a caixa de transporte para dormir e para estar lá em momentos singulares, mas ele tem que começar a aprender junto com a guia, o que ele faz dentro de casa. Então você está tendo tempo para fazer isso? Enfim, se você puder me dar mais detalhes, mas para todo mundo, tá, gente, que está assistindo esse vídeo e vive essa situação, lembre o seguinte: não foque naquele problema em particular, que no seu caso é o seu cachorro tem dificuldade de fazer o exercício do place, quer ficar no lugar só. Não foque só no fato dele roer o tapete ou ele roer a guia. Pense mais além e pense no quadro geral, o contexto geral desse cachorro de convívio com você. E pense todos os outros momentos onde o seu cachorro não relaxa. E você vai começar a entender como aquilo ali faz sentido. E se prepare para passar por momentos de mais desafio, que vão ser os momentos onde você vai ter que condicionar o seu cachorro a relaxar. Que mesmo que você não tenha um tapete no chão, que seja o piso frio, é você pegar a guia
e ficar com seu cachorro sentado aqui até ele se render, de verdade. Isso é um processo que pode demorar horas e você precisa passar por ele junto com seu filhote. Então, tem vários momentos aí, mas eu acho que o objetivo desse vídeo não é a técnica do exercício em si. Eu sei que você fez uma pergunta direcionada a isso, mas a sua resposta não está nessa técnica específica. Ela está na forma como você está vivendo com esse filhote de maneira geral. Então faça essa análise. Se você quiser, manda uma resposta aqui para mim. Quem são os membros da família? Como é a relação de cada um com esse cachorro? Qual a rotina do cachorro? Com a sua rotina? Enfim, tudo isso vai fazer toda a diferença. E considere o uso da caixa de transporte. Implemente, faz toda a diferença. E com certeza, para um filhote, é a melhor coisa que ele pode ter para os momentos dele de sossego. Tá bom, Paulo? Eu espero que tenha te ajudado. Não quero fazer esse vídeo uma coisa tão longa, mas a ideia é vocês entenderem que não importa as ferramentas, acessórios, coleiras, guias, caixas de transporte, tudo isso vem para agregar. Mas isso tem que agregar um processo que vem da gente. Você é a melhor fonte de orientação do seu animal. Você vive com ele 24 horas do dia. Todas essas ferramentas e acessórios são extensões do que você já é. Então, se você não projeta essa energia certa, se você não se posiciona de uma maneira que você entende que você está lidando com uma espécie diferente, e você tem que apresentar o mundo para essa espécie de uma maneira preta e branca clara, você é sim o orientador dessa relação. Se você se perde nessa primeira etapa, todo o resto não vai, de repente, ter o efeito que você quer. Então, faça essa análise que eu acho que vale muito a pena, tá bom? E não deixe de ver o vídeo que eu fiz. Filhotes, uma reflexão detalhada, acho que vai valer a pena para você também, tá bom? Para todos vocês que assistiram esse vídeo, se vocês tiverem qualquer dúvida, fiquem à vontade para deixar sempre aqui os comentários. É sempre um prazer ouvir de todos vocês, tá bom, pessoal? Beijo enorme. A gente se vê em breve no próximo vídeo.